E uma, duas, vou vender. Uma, duas, é venda. Lote número 4 é um Ford Ka. É um Ford Ka manual do proprietário. Gasolina Alck GNV sem o kit GNV. Sem o kit. E eu já tenho quanto para começar, senhores? Vamos lá. Já tenho quanto? Carro 18, 18. Já tenho 24 mil. 24 mil, 24 mil, 25 e 600. Já tenho 25, 600, 24 e 500, 25 e 600. 25, 600 e vale. Vai daí para frente. 25 e meio, 25 e meio e 600. 600, 600 no Ford Ka. Carro 2018. Ano e modelo, hein? Preço excelente. 25, 600 online, online, online. 25, 600 e vamos lá. E tá bem próximo, hein? 25 e 6, 6, 6, 6, 6. 800. 800 online, 800 online. Vamos em frente. 25, 800. 800 online, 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 online. 25, 800 online, fora de cá. Carro 18, 18. Ânimo, modelo. Carro com direção ar, vidro e trava. Carro completíssimo. De 25.800 já tenho. E vamos lá. E 25, 800, 800 e vale, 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 vale. 25, 800. Uma. Vou levar condicional. E tá bem perto. E vou dar resposta durante o leilão, é isso? 26. 26 online, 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 26 mil online. 26 mil tá tudo no online, online, online. Ainda vamos em frente, vale. E vale, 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 vale. 26 mil tá tudo no online, vou condicionar. Vou levar condicional. Uma. 20. E 6 mil reais eu tenho, vou levar condicional. Uma. E 26 mil, vou condicionar online, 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 online. Tá por ó, tá excelente preço, hein? E 26 mil, 200, 200, 200, 200, 200. E vale, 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 vale. E tá muito perto. 26 e 200 no Ford Ka, carro 18, 18. Ano e modelo, preço tá muito bom. E vou condicionar. Uma. E 26 e 200 é condicional. Duas. E 26 mil e 200. Condicional, só aguardar. Obrigado, vamos. Lote número 7, Renault Sandero. E eu já tenho quanto no Sandero? 18.800 online. 18.800 online, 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 18.800 online. Online, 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 18.800 e vale, vale, vale. Sandeirinho 15, 16 por 18.800, 800 online. 800 online, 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 19.000. 19, 19.000 e vale, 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 vale. 19, 19.000 e vamos em frente. 200, 200, 200 online, tá chegando. 19 se vale, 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 vale. 19, 200 e vamos em frente. 19, 200 e vale, vale. 400 online e 4, 4. 400 e vamos lá, 19, 400, 400 online, 400 online, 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 vale, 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 19, 400 e vamos em frente, 19, 400, Renault Sandero, 2015, 16, 600, 600 online, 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 vale, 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 carro completinho, completinho, direção, ar, vidro e trava, por apenas 19, 800, está muito barato esse carro, 20 mil, 200, 400, tá barato demais, 20.400, 400, 400, 400, 400, 400, 400, 400, e vale 600, 800, 20.800 e vale, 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 20.800 e vamos em frente, 20.800, vamos lá, 20.800, 21.000, 21.000, 21.000, 21.000 e vale, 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 21, 21, 21.000, 21.000, 21.000, liberou e vou vender, tá liberado, vou vender online. 200, 200, 200, 200 aqui no auditório, 21 e 200 e vale, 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 vou vender o Sandero, 21 e 200, 200 e vale, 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 vou vender uma e 21 mil e 400, 400 online, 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 600, 600 online, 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 800 online, 21 e 8, 8, 22, 22 mil, 22 mil, online, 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 22, 22, 22, tá tudo no online, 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 2, 2, 200, 200 online, online, quem pagar mais vai levar, 22 e 200 online, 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 22, 400, 400 online, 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 vale, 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 Sandeirinho modelo 16, 22 e 4, 4, 4, 4 e vou vender e vou fechar, uma... Parou? 600. 600 online, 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 online. 22, 600 online. 22, 600, 600 online. Uma. E 2200. 22, 800, 800 online, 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 online. 22 e 8, 8, 8, 8, 8. 22 e 23 mil arredondo online. 23, 23 online, online, online. 23, 3 mil. 23, 3 mil online, online, online. Uma. E
23 mil online, vou fechar e vou vender 200, 200 aqui no auditório, 200, 200, 200, 200, 200, 23 e 200 e vale, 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 23 e 200 e vamos em frente, 23 e 200, vou vender uma... 400 online, 400 online, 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 23 e 400, tá tudo no online, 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 23 e 4, 400 online, vou vender online, e 600, 600 é seu aqui no auditório, 23 e 6, 600, 600, 600, vamos lá, 23, 600, 600, 600, e vou vender uma, e 23.600, vou vender 800, 23, 800, 800, 800, e vale, 23, 800, 23, e 8, 8, 8, 8, 8, vou vender, 23, 800, 800, 800, agora, 23, 800, 800, 800, 800, 800, 800, 23, e 8, 8, 8, 8, 8, 8, 23, 800, 800, 800, 800, 800, 23, 800, 800, 23, 800 e vou vender uma, parou, não mais, e 800, duas, parou, e não mais, e 23, e 800, vendido online, obrigado, 23 e 800. 29 mil já tenho no Cruze, documento na mão, levo o carro, levo o documento, ele é automático, é um LTZ, 13, 14, 29,5, já tenho 29,5, 29, 30 online, 30 mil, 30 mil, arredondou, 30 mil e 500, 500 online, 30 mil e 500, 500, 31 mil no Cruze, é um LTZ, carro 13, 14, 31,5, 31,5 e vale, 31 e 500, online, 32 mil online, 32 mil, tá tudo no online, 500, 500, 500 e vale, 33, tá excelente o preço desse Cruze, hein, e eu vou vender, já tá liberado, vou vender online, 33.500, online, 34 é seu, 34 mil é seu online, 35 online, online, 36, tá tudo no online, vou vender, lote 9, 36,5, pra vender, 37 mil, é venda, 37 mil, e vou vender online, e 37 mil, uma, e... 500 é seu, 500 é seu, 37,5 no Cruze e vou vender uma, e 37,5 é venda, duas online, e 38 online, 500 é seu, 500 aqui no auditório, 38,5 no Cruze, é um LTZ, 2013, 14, 38,5, uma, e 38.500, vou vender, duas online, e 38.500, vendido aqui para a senhora, obrigado, 38.500, vendido, vamos em frente, é um Azira, é um Hyundai Azira blindado, veículo blindado, qualquer regularização da blindagem é por conta do arrematante, ou laudo, registro, tudo é por conta do comprador. E eu já tenho confirmado 31 mil online. Vamos lá, vamos trazer o Azira. Não temos pressa. Vou colocar gasolina lá para funcionar. O carro tá bonito, hein? Pelo ano dele, ano e modelo. 31 mil eu tenho na Azira 3.0 V6 do Banco Bradesco. Levo o carro, levo o documento. Veículo blindado. E eu já tenho quanto? 31,5, tá bom, Zidos? Parece que tá bom, eu não vi. 31,5, 31,500, carro blindado do Banco Bradesco, é um Azira, 31,5, 31,500, 500 online, vale, 31,5 daí pra frente, vamos em frente, 31,500, 500 online, 31,5 no Azira, 32, arredondou, 32 mil no auditório, vale, 32 mil no auditório, 500 é seu, 500 é online, 33 é seu, 33 de pé aqui, 33 mil, e 500, 33,5 no Azira, 33,5 aqui no auditório, 34 mil de pé lá fora, 34 mil de pé, 34 mil, tá lá,
500 aqui no telefone, 34,5, Azira, 34,5 tá bem próximo, 35 mil, estamos aqui consultando o banco, 35 mil no Azira, 35 mil, aonde? 500 na frente, 35,5 tá aqui, 35,5 no Azira, 35,5 no Azira, estamos consultando, 35,5, tá liberado e vou vender, tá liberado, vou vender para quem pagar mais, 36,5 no Azira, blindado 36,5, carro do Banco Bradesco, 36,5, é venda, parou, não mais, e 37, lá, 37 à direita, 37, e 500 no meio, 37,5 no Azira, 37,5, e vou vender o Azira, 37,5, vou vender aqui na minha frente, 8 online, e 500, 38,5, 500 online, 39 mil online, 39 mil, tá só no online, quem pagar mais vai levar esse Azira blindado, 39 mil online, parou, e 39 mil, vou vender online, não mais, 500. Online, 500, 40 mil, esse arredondou, 40 mil no Azira, arredondou, 40 mil no Azira, vou vender aqui no auditório por 40 mil online, e 500 online, 500 online, não mais, 40.500, tá tudo no online, o Azira, 41 arredondou, 41 mil no Azira, 41 mil, e vou fechar, e 500 online, 41,5, 42 arredondou, 42 no Azira, lote número 10, 42 para vender, 42 mil, e 42 mil é venda, 500 online, 42,5, tá tudo no online, vou fechar, parou, e 42,500 vou vender, e 43 online, 43 online, vou vender online, 43,5 online, vou fechar, 43,5 online, no Azira, 43,5 vou vender online, e 44 mil arredondou, 44 mil Azira, 44 mil, e vou vender lote número 10, 44 mil vou vender o Azira, 2 online, e 44,5, vale, 44,5 no Azira, lote número 10, 44,5, e vou vender e vou fechar, 44.500 de venda, 44.500 vendido online, obrigado. E vamos lá, lote número 11, já falei que é um I30, deixa eu ver aqui, documento pronto, carro 2.0, já tenho 21.600 online no I30, 22 online, 200, 22 e 200, vale, 22, 400 online, 22, 400, 600 online no I30, 22 e 800, 23, arredondou aqui, 23, aqui com a senhora, 23 mil, e vale, 23 mil, e vale, 200 online, 23 e 200 online, 23 e 800, 23 e 8, 24 mil arredondou online, 200 online, vou vender, 400, 600, 600 online, 825 é seu, 25 mil, 200 no I30, lote número 11, 25 e 200 online, 25 e 200, 400 online no I30, 400 online, e vale, 600 online,
online. 25.600 online, tá só no online, hein? 25.600 online, vou vender, vou fechar. 25.600, 800. 800 online. 26 mil, arredondou 26. 26, vou vender online. 26, 6 mil e 26, 6 mil. E 200. E 200, carro tá bonito. E 26.400 online é venda. 600, 800 online. Lote número 8, 11. 27 mil arredondo online. 27.200 online. Vale. 27.200 e vamos em frente. 27.200, vou vender e vou vender. Uma, não mais. Parou. E 27.200, vou vender online. E duas. E 27.000. E 200, 400 online, entrou 200 online, 27, 4, 400 e vou vender, uma, 600, 600, 600 e vou vender, uma, e 600 vou vender online, duas, e 27, 800, e 800 online, uma, e 8, 28, 28 mil, é venda, 28, uma, e 28 mil, duas, e 28 mil, vendido online, lote número 11. Vamos em frente. É um Hyundai, é um i30 2.0. E vamos lá, lote número 11, já falei que é um i30, deixa eu ver aqui, documento pronto, carro 2.0, já tenho 21.600 online no i30, 22 online, 200, 22 e 200, e vale, 22, 400 online, 22 e 400, 600 online no i30, 22 e 800, 23, arredondou aqui, 23, aqui com a senhora, 23 mil, e vale, 23 mil, e vale, 20, 200 online, 23 e 200 online, 23 e 600, 23, 600, 23 e 800, 23 e 8, 24 mil, arredondou online, 200 online, 200 online, vou vender, 400, 600, 2600 online, 825 é seu, 25 mil, 200 no i30, lote número 11, 200, 25 e 200 online, 25 e 200, 400 online no i30, 400 online, e vale, 600 online, 25, 600 online, tá só no online, hein? 25, 600 online, vou vender, vou fechar, 25 e 600, 800. 800 online, 26 mil, arredondou 26, 26 vou vender, online, 26, 6 mil e 26, 6 mil, e 200, carro tá bonito, e 26 e 400 online é venda, 600, 800 online, lote número 8, 11, 27 mil arredondo online, 27.200 online, vale, 27.200 e vamos em frente, 27.200 vou vender e vou vender, uma, não mais, parou, e 27.200 vou vender online, e duas, e 27.000. E 200, 400 online, entrou 200 online, 27, 4, 400 e vou vender, uma, 600 e vou vender, uma, e 600 vou vender online, duas, e 27, 800, e 800 online, uma, e 8, 28 mil, é venda, 28, uma, e 28 mil, duas, e 28 mil, vendido online, obrigado online. Vamos para o lote número 12. É um Kia Cerato 2009-2010 no estado que se encontra. E eu já tenho 13.600 online.
3600 online, online no Cerato, 3600, 600 online. E vale, carro 910, 800. 800 online, vamos em frente. 13.800, 800, tá tudo no online. 14.200. 200 online, 14.400, e vale 600 online, 800, 14.800, 15.000, tá tudo no online, e vale, lote número 12, 200, 600, 15, 600, e vale, 15.600, 600, e vou vender, tá liberado, 15, 600, é venda, vou vender, 800 online, 16 no Kia Cerato, carro do Banco Bradesco. É o lote 12, vou vender uma, não mais. E 16 mil vou vender online. E duas, e 16, 200. 200 online, 200 online. E vale, 200, 400. 400 online, 16, 400, tá só no online, 4, 400, e vamos em frente. E 16 e 4, 400. Uma, e 16, 600. 600 online, 800 online. 16, 800 online, 16, 800. Uma, e 16 e 800 online. E duas, e 17 mil, arredondou online, 17 mil, e vale, 17 mil e 200 online, o preço tá excelente, 17.200 online no Kia Cerato, uma, e 200 vou vender, duas, e 17.200, vendido online. É um Ford Focus, já encostou. Só acende o painel, o airbag foi acionado, sem chave, no estado que se encontra, e eu tenho 11 mil reais nele. E vou levar condicional, 11.200, vamos levar condicional, 11.200, vamos condicionar, e vou levar condicional, online, no estado, hein? 11.200, vou condicionar, online, 11.200 é condicional, uma, e 11.400 online, vamos de frente, hein? Olha só que oportunidade, 11.400 online é condicional, 600 online é condicional, 11.600, vou levar condicional, 800 online, vale, 11.800 é condicional, 11.800, 12 mil, arredondou. Online, e 12 mil é condicional ainda, e vamos em frente, 12 mil, e vale, vou levar condicional, 12 mil, vou condicionar, 12 mil é condicional, 12 mil, no Ford Focus, 12 mil, vou condicionar, 200 online, 200 online, e vale, 12.200, tá tudo no online, vou levar condicional por apenas 12.200, é condicional, vou condicionar online, uma, e 12.200, vou condicionar, e duas, online, e 12.200, condicional online, obrigado. Vamos em frente, lote 84, é um Fiesta, Ford Ka 2016, gasolina, álcool e GNV, com kit GNV, carro chegou, encostou, e eu já tenho 22 mil para começar. 22 mil no Ford Ka, 22 mil, excelente, hein? 22.200 online, 200 online, vale, 22.200 e 200 online, Ford Ka, carro 1.5 sedã, 16 ano e modelo, 200 online, 400 online, 22.400, 600 online, 800 online, já tem, vamos em frente, e 22.888, 23 mil, 3.200, 400 online, 400 online, 600 online, 600 online, vale 800, já tenho 23.888, já temos um 23.88, e vale, 24.200 online, e 200 online, vale, 24.200, tá tudo online, vale, 24.200,
400. 400 online, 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 400 online, 400. Tá bem pertinho, ainda não dá. 600 online e tá chegando, é um sedã 1.5 SE Ford Ka. E 400 e 600 e 600, uma e 24.600, vou condicionar e tá muito perto. 24.88 tá chegando, 25 arredondou. 25, 25, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 1 e 4, 400 eu tenho. 25, 600 e vou vender, tá liberado. Quem paga mais vai levar agora, tá liberado pra venda, venda, venda. 25 e 8, vou vender online, online, online. 25 e 800, 1, 26. Arredondou online, 26 online, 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 26 online, online, 1 e 26 mil e online, 2 e 26 mil, vendido online, obrigado, lote 85, 85 é um Peugeot 408, Alure, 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 408 Alure, atenção, tá vazando combustível, gasolina, álcool e GNV com kit GNV, e eu já tenho 15.200 e 400 online, e 400 online, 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 15, 400 online, e vale, vale, 600, 600 online, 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 vale, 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 800, 800 já tenho, 15.800 no Alure, e vamos em frente, em frente, em frente, e vale, hein? E 16 da Redondo online, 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 16, 16 online, 16 online, vale, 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 vou vender, tá liberado, vou vender online, 200 online, 400, 400 é seu, é seu, é seu, 400 online, 600 online, 800 é seu, online de novo, 800 online, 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 16, 800 tá só no online, 17, 7 arredondou, 17, 17 mil, 17 mil e vale, vale, 200 online, 400 online, 400, 400 no Alure, e vale, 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 400 online, vou vender, uma, e 800 online, 18 é seu, 18 é seu, é seu, é seu, é seu, 18 é seu, é seu, é seu, e vou fechar, uma, e 18, 200, 200 no Alure, 200, 200 online, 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 uma, e 18, 200, 400 é seu, online, 600, 600 aqui no auditório, online de novo, 18, 600, tá só no online, online, online no Alure, o Peugeot Alure 2011, 12, uma, e vou vender 18, 800, 800 online, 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 vale, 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 18, 19 mil, online, online, 19 online, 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 é venda, 19 mil, uma, e 200 é seu, é seu, é seu, é seu, 19, 200, eu vou vender, uma, e 19, 400 online, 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 é venda, uma, parou, não mais, uma, e 400, vou vender, duas, e 19 mil, e 400, vendido online, uma S10 a diesel 2.8 4x4, documento sinistro recuperado, qualquer regularização é por conta do comprador, não funciona, né? Funciona? Não? Não. Ok, e eu já tenho 26.400 online, para começar, 26.400 online, 26.400 online, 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 26.400 online, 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 26.400, já tem online, carro do Banco Itaúni, banco, documento na mão, leva o carro e o documento, estamos ao vivo com o banco, não tem condicional e já vou vender, tá liberado e venda, vou vender online, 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 vou vender a S10, é uma S10, 2.8 a diesel 4x4, no estado que se encontra é venda, uma e 26.400, vou vender online a S10 do Itaú, duas online, 26.400, vendida online, e vamos adiante, lote 103, 103 é um Argo Drive, não está sem motor esse Argo, sem motor, sem motor, sem motor, sem motor, ele é 19,20, direção, ar, vidro e trava, sem motor, documento pronto, e eu tenho 28.600,
e vou vender ele no estado sem motor, 28 para vender e 800. Confirmado. Já tenho 29 lá atrás. 29 mil vender sem motor, o Argo 29 mil, sem motor, 200, 200, 200, 200 lá fora, 29, 200, vou vender o Argo sem motor, 400, 29, 600, 600, 800, 30 mil, 30 mil, 30 mil lá fora, 30 mil, vou vender o Argo, 30 mil, 30 mil sem motor, uma e 30 mil, vou vender o Argo, 200, 200, 200, 200, 200, 200, vou vender o Argo sem motor, uma e 30.200, vou vender o Argo, duas, online, e 30.200, vendido para o senhor, 30.200, vendido no estado sem motor. Lote 145, é um Voyage 1.6, 2010, 2011, senhores. Lote 145, Voyage 1.6 funcionando, 15.400 online, já tem, vamos em frente, e 15.400 online, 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 400, 400 online, e 15.444444, 600, 600 online, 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 600 online, e vale, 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 15.600, tá tudo no online pra vender, e tá liberado, e vou vender online, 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 vou vender, fechar, vender, vender, uma, e 15.600, eu vou vender online o Voyaginho, 800, 800 online, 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 800 online, 15.800, 800, tá tudo no online, vale, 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 é venda, é venda, é venda, e 15.800, e 16, arredondo online, 16 online, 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 vou vender online, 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 vou vender, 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 uma, e 16 mil reais é venda no Voyaginho, 1.6, duas online e 16 mil. Vendi online 16 mil.